Dizem que não existe caminho para a felicidade, que a felicidade é o caminho. E a vida sempre surpreende a gente. Liga a câmera, amor. Nada, não tô te vendo. Tava com saudade de mim? Você gosta do meu corpo? Parece que me enfiaram punhal dentro do meu coração. Mas é só virtual, meu amor. Não teve penetração. Eu deletei tudo. Não tá mais nem na lixeira. Minha sobrinha também teve um problema com o marido. Ela disse que quer fazer o caminho de Santiago de Compostela. Caminho de Santiago de Compostela? Eu não acredito que você vai fazer essa viagem por causa daquela besteira. Daqui a 30 dias todo mundo na rua. A gente faz um puta programa de televisão fácil, mole. Espanha, se prepara porque eu vou arrebentar a boca do balão. Olé! 790 quilômetros para Copacabana. Milena, vai ter que caminhar muitíssimo. 30, 40 dias. E caminhar a pé. Quanto tempo será que precisa andar para ficar abençoada? Abençoada, não sei. Mas abençoada eu já tô. Léo, só espiritualidade é um saco. Just a minute, please. Pergunta quantos centímetros do pênis ele daria para ser milionário. Você tá louco? Não me gusta, é como se dice, essa esfregação de homem com homem, sim, capite? Você acha que ela fez essa viagem toda aí a fim de se vingar mesmo? Assim, a fim de dar por aí? Eu vou me espiritualizar. Eu vou entrar numa dieta, eu vou ficar magérrima. E eu vou arrumar um amante. Tava louco pra falar com você. É que as coisas ficam mais claras quando a gente se afasta um pouco. Sei lá, Nando. Eu acho que a gente... Nando, você tá vendo futebol enquanto a gente tá falando? Os homens não são como nós, que temos mais espiritualidade, entendeu? As pobres criaturas necessitam se desafogar. Eu saí de casa, eu gastei a última grana que eu tinha, atravessei o oceano, eu pensei que ia me encontrar. Eu tô mais perdida do que nunca. Vocês andaram bem, hein? Quanto? Uns 200 metros, mais ou menos?